Fala de teatro, quem está aqui conosco é Marcela Cartacho, premiadíssima atriz paraibana, que já agora já é diretora de teatro, já você vira diretora de cinema, né, Marcela? Então, esse Cineporte é um evento importantíssimo para a gente, né? Porque acontece de 2 em 2 anos e é um festival de línguas em que a gente pode interagir com os portugueses, com os moçambicanos. E assim, o festival traz uma programação importantíssima para a gente, né? Para a gente interagir com outros cineastas, com outros atores. Né? Temos aqui também a filmografia da Paraíba, né? Que aconteceu nos últimos tempos aqui. Né? E estamos aí na luta, né? De promover a cultura da Paraíba. A cultura da Paraíba ela precisa ser assistida. Né? Ter um edital bacana, ter apoio local. A gente precisa que os empresários locais, apesar de ser uns empresários, né, que não tem concorrência nenhuma, que não tem a preocupação com a mídia local, mas a gente precisa dessa mídia, a gente precisa desses editais, a gente precisa dessa luta. Pois é, eu acho assim que foi um carinho enorme que o festival teve comigo. Né? E eu acho importante isso, porque dignifica o artista, a gente se sente prestigiado, a gente se sente que está no caminho certo. O que eu acho de mais curioso aqui os filmes que nunca vêm, né, para cá e que a gente agora tem a oportunidade de ver. Isso é que é importante. Né? E de mostrar a filmografia, mesmo que seja em curta, né, dos artistas paraibanos, como diretores, técnicos, que a gente aqui temos tudo, né, a nível de cinema. A gente aqui está se preparando, temos bons cursos de interpretação, de direção, né, tudo com os nossos artistas locais e técnicos também. Só falta os meios, né, o dinheiro para a gente poder lançar as nossas ideias e... Energiza, luz, imaginação, realização também para o cinema na Paraíba.